Já minha hortinha já começou tudo a levantar, ó. Uma semana que eu plantei, ó. Olha, gente, que belezinha. Olha. Olha a cebolinha, olha. Olha o hortelã como já tá. Que gracinha, meu Deus, que é a natureza. Olha a horta, gente. Olha lá, olha a água lá caindo lá, quer ver? Ó. É no fundo da chácara, ó. A chácara tá aqui, aí tem essa coisa aqui, ó. Aí tem um portãozinho. É esse portãozinho que a gente olha lá, ó. Gente, aquela árvore, aquele pássaro ali, ó, é jacu, ó quanto, ó. Ó, olha o jacu. Ó, jacu. É uma árvore, um pássaro grande, ó. Ó. Olha que lindo, olha. Olha ali. Olha que lindo. Gente, olha. Olha ali. Ó. Vou jogar milho pra eles, ó. Telhado, ó. Eles acabaram descendo no telhado para comer o milho. Esses pássaros chamados jacu, gente. Eu tô aprendendo cada coisa depois que eu comecei a ir o final de semana pra chácara. Aí comecei a ver cada bicho que eu nem sabia que existia. Principalmente essas aves aí que eu não sabia. E nem o nome delas, agora que eu sei que é jacu. São lindas, gente, são aves enormes. Aí, desculpa aí da gravação, porque nós temos esse coisa que nós tratamos dos passarinhos, tá vendo esse pau aí com essas coisas? Aí nós tratamos dos passarinhos. Aí deu uma geral na chácara pra vocês no final. Acendemos uma fogueira para comer batata doce, milho. E depois deu uma geral na chácara, ela tá precisando ser limpa. No fim de tarde, uma fogueira, o pôr do sol já se tá se pondo. Gente, que delícia! Uma fogueira de São João, comer batata doce, milho. Tô mostrando umas peças bem antigas, um moedor, esse fritador de batata que eu vou reformar. E também esse moedor de carne que também eu vou reformar, gente. Olha que peça antiga. Veio do açougue essa peça aí. Primeiro os açougueiros punham a carne ali, saía moída aqui. E eu vou reformar também essa peça aí, ó, de ralar queijo. Então tem muita coisa boa. Também tô mostrando as panelas de ferro, gente. Olha as minhas panelas de ferro da roça. Dei uma boa lavada nela, agora eu vou queimar ela com óleo. Depois eu resolvi fazer um bolinho de chuva, gente. Que delícia, né? Tá chovendo, gostoso. Nada melhor com um bolinho, café, uma chuvinha fina, gostosa, final de tarde. Que delícia na roça. Gente, foi uma delícia esse fim de tarde aí. Linda minhas panelas, né, gente? Nossa, tô apaixonada por elas. Com uma pipoquinha, com queijo e bacon no final da tarde, que delícia. E depois um relax na banheira, né, gente? Nada melhor para dar um descanso para você dormir.